com um dragão e salvar uma princesa só pro Farquaad te devolver o pântano, que você só não tem porque ele encheu de gente esquisita. É isso mesmo? Sabe, acho que tem um bom... Por que você não deu uma de monstro nele, sabe? Estrangular, prendendo o castelo, moer os ossos e pôr no pão. Sabe, foi isso, moleque. Oh.